O assunto de hoje é bruxismo. Você já deve ter ouvido falar do bruxismo, aquele barulho que as pessoas fazem durante a noite quando estão dormindo, rangendo seus dentes. Quando se fala de bruxismo, é isso que vem à cabeça, o bruxismo noturno. Pode acontecer em crianças, pode acontecer em adultos, mas o que nós vamos conversar hoje é sobre o bruxismo diurno, que a gente chama de bruxismo de vigília, o apertamento dentário durante o dia. Bom, o que tem acontecido muito hoje em dia e que a odontologia tem buscado estudar e entender é o apertamento dentário durante o dia. O hábito de encostar seus dentes durante o dia, gerando alterações na musculatura da mastigação. Musculaturas aqui da face e musculatura da cabeça. Esse hábito de apertar os dentes vai fazer com que o músculo fique dolorido e comece a ter limitações de movimentação da mandíbula, dificuldade de abertura, cansaço ao mastigar e até mesmo dor de cabeça. Então é por isso que é importante avaliar e diagnosticar um bruxismo diurno, um apertamento diurno. Se você está tendo essa sintomatologia, busque um profissional especialista na área. É importante verificar o que está acontecendo. Geralmente, essas alterações estão envolvidas com pessoas que estão passando por uma situação difícil, de estresse, de pressão. Geralmente isso acontece com pessoas que são autocríticas, perfeccionistas, que são muito preocupadas e jogam essa questão emocional para a musculatura e gera esse apertamento dentário. Os dentes eles devem ficar afastados. Lembre-se disso. Essa é a dica de hoje. Até a próxima!